Nossa, que demora. Moça. Oi. Essa fila é de quê? Aqui é a fila pra pagar. Ah, obrigada. Vai, aqui é pra pegar o produto? Não, pegar produto é ali na frente. Ah, tá. Moça, você sabe se aqui aceita débito? Olha, eu acho que aceita sim. Mas se eu não me engano, essa fila é de pagar em dinheiro e aqui do lado é pra pagar em cartão. Ah, obrigada. Nada. A coleção de primavera tá em falta. Essa aqui a gente só vai ter no P mesmo. Ó o próximo ali, ó. Você vai pegar a primeira direita e descer a escada rolante. Essa você não achou na Arara, acabou. Tá saindo muito. Então tá aqui sua compra certinho, tá? Se puder avaliar nosso serviço. Tá bom, vou avaliar. Muito obrigada. Próximo. Opa, sou eu. Podemos começar? Tem que tirar a máscara? Não. Vou tirar seu dente via Bluetooth, liga o seu aí. Vai doer? Vai. Pra caramba. E tá usando fio dental? Não tô não, porque incomoda, entra na bunda, né? Vou enfiar outra coisa na sua bunda. Você tá comendo pasta de dente? Qual? A Tandy eu também comia, faz parte do desenvolvimento infantil. É que como eu sou sua prima, você faz um clareamento de graça em mim. Tá, eu vou ver aqui na lista de preço especial que eu fiz pra você. Ah, não tem. Hoje eu vou tirar o aparelho, né, igual você falou. Não. Eu só falei aquilo pra você ficar feliz. Esse aparelho aí, no mínimo uns 3 anos. Pera aí que tem um feijãozinho aqui. Comeu feijão hoje, né, Fátima? Ah, anteontem. Guardou pra comer depois? É? Eu sei que você não pode falar agora. É só que é engraçado ver as pessoas tentando falar de boca aberta. Tá com fome? Mordendo, meu dedo. Se você não parar de mexer nos aparelhos, eu vou anestesiar sua mão. Eita, que a noite foi boa, hein? E esse céu da boca todo roxo. Moça, você tá querendo uma sacola pra cada produto. É o quê? Isolamento social? Moça, esse biscoito é bom? Não sei, nunca comi. Achei muito ruim esse bolo. O que eu faço é melhor. Então faz, ok? Ó o pavê. E é pavê ou pra comer? É pra socar no seu botão. Que se o negócio, vou ter que ir lá. Tudo bem, essa fila de 15 pessoas espera. Tá bom, já volto. Eu fui irônica. Voltei. Ah, mas esqueci aquele... Ah, não. Pode voltar pro fim da... Esse pão tá fresquinho? Tá. Pros fungos, que ele é de 10 dias atrás. Não pode comer aqui, não. Tô degustando, moço. 4 pão de queijo não é degustação, não. É o café da tarde inteira. E uma coca. É lata? Au, au. Olha, eu tô aqui em pé há 6 horas. Você não vem com brincadeira. Passa a receita dessa broa. Eu não. Senão você vai fazer ali em casa e não vai comprar aqui. Aceita o troco em bala. Mas o troco deu R$25. Faz uma festa. Se eu fosse você, eu não levava essa mortadela. Eles viraram pro lado bonito e trocaram etiqueta. Acredito que você vai pagar essa balinha com uma nota de 50. A mãe disse que eu sou a filha favorita. É que eu confundo vocês duas. Deus me livre. Ela é feia e eu sou linda? Vocês são gêmeas idênticas. Dá um pedacinho? Claro. Toma. Mas eu lembro direitinho do dia que a mamãe te achou na caçamba do lixo. Por que meu controle não tá conectado no videogame? O seu tá com mais. Peraí que eu vou pegar minha régua. Eu vou no banco da frente. Ha! Falei primeiro. Mãe, ele me xingou. Você xingou sua irmã? Que coisa feia. Nossa, essa é sua namorada? Mas ela é bonita. Que você tá fazendo com ele? Você tem algum problema de visão? Ah, eu acho que agora tá igual. Mentira, o seu tem mais. Tá. Acordei, chorei um pouquinho. Depois comi, chorei mais um pouquinho. Você tá chorando só porque eu não te deixei lamber a parede? É. Abutibunhenhen. O que ela tá fazendo? Que idioma é esse? Olha, filho, papai tirou a barba. Quem você? Não Quem sou você? Eu não, só tirei não. a barba. Banho não, não vou pro banho. Eu vou gritar. Vamos sair do banho? Não vou sair. Ai, ficou linda de lacinho vou vermelho. Vou tirar. Que lacinho vou mais tirar. Lindo. Olha, de lacinho. Vou tirar. Sabe aquele plano que a gente esconde dos adultos? Você é um impostor. Que isso? Água. É pra jogar? Não, pra você beber. Eu vou jogar. Tô tentando dançar, eles ficam rindo da minha cara. Tão rindo o quê? Véi, que tá mó frio. Não devia ter saído daquele lugar que tava quentinho. O útero? Cadê a mamãe? Ah lá, tá achando que eu sou boba. Puti! Cadê ela? Pamela, você é uma linda. Arrasou, eu tô simplesmente encantada. O meu voto é sim. Vou te aplaudir de pé. Arrasou. Pamela, você tem muito potencial. Mas hoje você desafinou muito. O meu voto é sim. Mas ó, não me decepciona. Tá bom? É, realmente existe muita gente talentosa, né não, gente? E você não é uma delas. Você é sem talento e mais desafinada que meu cachorro. E sabe a sua mãe? Uma idiota. Por que que eu tô pegajoso? O que que é isso? Uma meleca? Meu filho, não adianta ficar me desligando e ligando não. Sua internet que é podre. Ai, como é bom ser útil pra distribuir informação pras pessoas. Por que que tem um cachorro mijando em mim? Sempre fica uma conversa meio constrangedora aqui dentro, né? O clima fica meio... Ah...
Por que, que as pessoas gostam de ficar falando ar na minha frente? Ai, não. Ô, Márcia, seu cachorro tá comendo lixo de novo. Ô, filha, esse buraco tá fedendo, hein? Vamos dar uma limpada? Por que, que você tá pondo um prego em mim? Não adianta você me acender pra te livrar do mal, sendo que você chuta idoso na rua, né? Tem 15 anos que eu tô aqui nesse canto e ninguém me acha. Por que vocês estão trancando a porta do quarto? O que vocês vão fazer, hein? Olha só, ela só me usou pra tirar foto. Eu sinto uma dor aqui. Esôfago. Você costuma sentir isso sempre? É pontado ou é uma dor? Tem que abrir o intestino e desobstruir as fezes. Você pode não falar disso enquanto a gente tá comendo? Esqueci que vocês têm nojinho. Eu já tô acostumada. Oi, gente. Eu fiquei sabendo que tem alguém passando mal. Eu posso ajudar. Ah, você é médica? Não, mas eu assisto a doutora Sandra Lee, a rainha dos cravos, no Discovery Home and Health. Onde você arrumou esse jaleco? Aí minha visão ficou escura. Hipoglicemia. Ah, esqueci que vocês não sabem o que, que é. Pressão baixa. A gente sabe o que, que é. Ah, eu tô com uma cefaleia na região do córtex pré-frontal. Eu acho que isso é um lipoma ou um cisto sebáceo. Eu vou pegar meu bisturi, minha luva e meu alvo. Bisturi? Isso aí é um abalamento discal difuso. O que você tá falando? Linguagem médica. Você assistiu 2 temporadas de Grey's Anatomy, você não é médica. E eu vou no hospital pegar a receita do remédio e... Ah, se você quiser eu faço a receita pra você. Amiga, você tem 17 anos e tá no ensino médio. Não, moça, eu já fiz de tudo. Já reiniciei, já liguei, desliguei, já coloquei o código que vocês falaram e nada. Eu acho que não tem solução. Tá, então como você disse, você já tentou apertar o botão de ligar e desligar, né? Moço, foi a primeira coisa que eu fiz. Eu fiz 26 vezes, não adianta. Tá, mas eu vou apertar aqui só pra testar, tá? É, não deve adiantar, né? É que é procedimento padrão, né? Eu não acho que vai voltar fácil assim. Voltou. O quê? Funcionando perfeitamente, ó. Ó, voltou mesmo, né? Moço, eu juro. Ô, para de empurrar aí, ô! Essa menina já tava aqui? Furou fila. Ô, saiu, perdeu, furou pneu, o lugar é meu. Eu não acredito que aquela desgraça daquela menina entrou na frente e ainda pegou a última empada. Letícia. Letícia. Chama ela pra mim, por favor. Pastel assado não tem. Bia, deixa eu entrar na sua frente? Ah, não. Tô aqui há um tempão. Então compra pra mim uma pizza de frango. Tem cachorro quente? Não. Ah, então deixa eu pensar. Então tem mini pizza? Acabou. Minha filha, pede logo. Vai fora, ó. Cheguei primeiro. Ela guardou lugar pra mim. Não tem dessa de guardar tem, lugar sim, não, ela quando guardou que a gente vai acabar. Mim, não tem ninguém que a gente conheça lá na frente? Ah lá, Luísa. Luísa, sua linda. Compra um kibe pra mim. Para de empurrar. Não sou eu que tô empurrando, não. É a menina aqui, ó. Quanto tá o melzinho, tia? R$1 o melzinho? É o quê? Banhado a ouro? Pode entrar aqui na minha frente. Não pode, não. Eu tô aqui o recreio inteiro e ninguém vai entrar na minha frente. Pro C, tricotei um casaquinho de neném e 2 sapatinhas. Mas, vó, eu nem tenho neném. Você é um cachorro. Do lado de cá, eu comprei tudo com a Neide. Aqui são os estampados. Já criei meu OnlyFans aqui. Como assim, vó? Não é aquele negócio igual o Facebook? Como é que adiciona o vó, não é bem assim que funciona. Voltei da hidroginástica. Bora caminhar? Ai, quero não. Ah, você só fica aí deitado. Quando que você vai parar com esse seu vício no cigarro, hein? Que vício? Eu fumo todos os dias há 60 anos, mas o dia que eu quiser parar, eu paro. Relaxa, eu conheço uma receita ótima pra dor no mindinho do pé. É 2 colheres de vinagre, uma de... É o direito ou esquerdo? Direito. Então, 3 de canela, uma de... Vó. Hein? Qual que é a sua cor favorita? Hein? Eu perguntei qual azul. Que é... Ué, você tinha entendido? Ah, caralho. Puta que pariu esse controle, viu? Essa merda não funciona. Tá, vai começar a novela das 8. Depois a gente pode fazer alguma coisa junta? Não. Por quê? Vai ter a novela das 9. Você trabalha com roupa? Ah, então você trabalha pelada? Oi, chegou aí? O peido que eu soltei aqui. Alô, é a mãe da Bárbara? Aqui é a diretora da escola dela. Eu vim avisar que semana que vem ela não vai ter aula. Filha, para de usar o telefone. É da pizzaria? Oh, desligou. Quem? Te perguntou. Luísa, aqui quem fala é a loira do banheiro. Bárbara, eu sei que é você. Gente, vamos ligar pro Gustavo da nossa sala. Tem alguém na linha? Então sai da frente que o trem vai passar. Tá ouvindo esse som? Qual? Pi, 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 pi. Você tá recebendo trote ultimamente? Ah, que bom. Achei que eu tinha perdido seu número. Seus pais são separados? Ah, então eles nasceram grudados? A sua TV tá no ar? Então sai de baixo que ela vai cair na sua cabeça. Bom dia, Gru! Tá, bom dia. Bom dia. Mais uma chance de recomeçar. Boa noite, galera. Boa noite. Atenção ao novo golpe que estão aplicando e estão enganando muita gente. Ó que bonitinho, gente. Mas quem é esse bebê?
Não sei. Se você parar de ler, você vai morrer. Oi, meu nome é Samara. Direto do túnel do tempo. Larissa, em 1987. É muito bom. Tá gravando? Gente, olha esse menino de 10 anos que passou em 5 federais. Esse aí é o pavê de doce de leite que eu fiz. Quem quiser vai ter que vir aqui. É, então fica aí defendendo o bandido. Eu não tô defendendo o bandido. Gente, aqui não é lugar de discutir política. É um grupo de família. Não sei o que tá falando. Vai continuar defendendo ele? Eu vou sair do grupo. O grupo tá bem melhor sem ela mesmo. Vamos parar de brigar? E pessoal, amanhã é aniversário do Nelson. Né não, Thelma, é mês que vem ainda, agosto. Ah, tá. Gente, amanhã não é aniversário do Nelson. Gente, aconteceu um negócio bizarro comigo. Ontem eu sonhei que eu tinha ganhado um cachorro. E sabe o que aconteceu hoje? Meu pai adotou um cachorro. Ah, mentira. Aconteceu o mesmo comigo hoje. Eu sonhei ontem que a aula ia ser cancelada. E o que que aconteceu? A nossa aula foi cancelada hoje. Meu Deus. Será que nossos sonhos de ontem estão se tornando realidade hoje? É, eu acho. Eu acho. E você, o que que você sonhou? Vai que acontece hoje. É, Favinha, o que que você sonhou? Gente, isso aí foi coincidência. E, aliás, eu nem lembro o que que eu sonhei. Ai, que mentira. Claro que lembra. É, deixa de besteira e conta pra gente. Tá bom, é que a gente tava na minha casa, só que não era minha casa, só que era. Tipo, não era do jeito que a minha casa é, mas representava a minha casa. Aí, do nada, um milho gigante começou a correr atrás da gente. E a Olivia Rodrigo era minha irmã. Amiga, deixa pra lá. Aí eu fui lá pra passear um pouquinho e... Passear? Você falou passear? Eu quero ir, por favor, me leva pra... E senti o cheiro do xixi do Bob. O Bob. Aí eu mijei em cima, pra mostrar quem é que manda. Eu acho que tem alguém me seguindo. Ela acabou de me dar banho, o que que eu faço? Eu fui na veterinária, sabe o que que ela fez? Enfiou um termômetro no meu... Gente, acabei de comer um mosquito. Maravilha! Ai, por que que você tá vindo na minha cama? Essa é minha cama. Ai, deixa você deitar um pouquinho. Você tomou banho! Deixa eu lamber sua perna. Esse brinquedo é legal, mas eu prefiro brincar de morder isso aí. Mas isso é meu pé. Gente, cheia, comi demais. Isso aí que você tá comendo é maçã? Tomara que caia um pedaço pra mim. Por que você pegou papel higiênico usado no lixo? É que tinha um catarrinho no papel, tava gostoso. Então não pode pisar na linha. Ei, ladrão, polícia, capitã. Belém, Belém, nunca mais eu tô de bem. Ai, machuquei meu joelho, chama a tia. Lenga, laguxa, laguê, laguxa, pá. Tô vendendo dessas pulseiras de elástico, é R$2, eu posso fazer a cor que você quiser. Qual menina super poderosa vocês são? Eu sou a lindinha. Tô de mal de você, corta aqui. Ontem eu achei um jogo muito legal no Clique Jogos. Você derruba um tamanco. Então a gente vai ser a Mia Colucci de Rebelde. Bate o pé, aí depois faz assim. Tia, eu não tenho 10 centavos, posso pagar amanhã? Babalu, babalu, é Califórnia. Tia, peraí, eu não acabei, deixa eu só terminar de comer meu bolinho. Vamos inventar um toquinho nosso? Pode ser assim, ó. Pá, pá, pá. Aí bate. Minha mãe falou que hoje eu posso tentar ligar pro Zapinzone. É porque quando eu liguei pro Bom Dia e Companhia não deu certo. Ah, você trouxe chamito? Eu trouxe a Cut. Tô animada. Tá, então a gente vai fazer camisa, moletom, caneca e tirante. Eu pensei em umas cores mais escuras, tipo vinho, azul marinho. Não, vamos fazer em tons pastéis. Ah, que tons pastéis o caramba. É, o bordão não pode ser uma águia, mas que coisa mais breve. Já falei que não vai ter tirante de oncinha. Nunca gostei dessa merda, dessa não turma tá mesmo que se for. Tô nem aí, vocês façam do jeito que vocês quiserem. Mas rosa não combina com combina nada. Tem muito mau gosto. Eu não falo comigo, não fala comigo. Não vou comprar essas merdas e nem vou participar da formatura. Então todo mundo concorda que vai ser amarelo? Amarelo cacete. Você quer papar? Um cone. Eu tô igual a luminária da Pixar. Brinquedo novo. Eba! Tom. Faz 5 minutos que eu te dei o brinquedo. Mosquito. Tá desconfortável desse jeito. Agora sim, Ou. Quê? Vamos latir. Por quê? À toa. Vamos, eu amo latir. Eu amo. Ah, não. Me deixa dormir, inferno. Sério, sexta vez que ela quer me pegar no colo. Olha lá o Billy roçando na perna daquela mulher. É engraçado porque os humanos ficam sem graça. Não, muito ruim ficar de roupinha. Ai, tá frio. Por isso que eu pus a roupinha. Se sei comer planta, você vai vomitar. Tô nem aí. Eles colocam tudo de bom naquela latona. A lata de lixo, né? Muito. Você conhece a piada do não, nem eu? Não. Nem eu? Eu sou equilibrista. Bárbara. Tô indo, mãe. Eu sei fazer uma mágica, ó. Nossa, arrancou seu polegar, hein? Mágica? Yeah, yeah. I run Shenron, but Sean... O que que você tá falando? Que é isso? Tô treinando minha assinatura. Oi. Seu nome é Ah, pronto. Psyu. Quê? Seu nome é Psyu? Ai, Bárbara. Abre na página 46. Tá escrito bunda.
Ou apagou? Ninguém bebe por aqui, só eu, ó. Olha, gente, a Babi dormiu, ó. Tá dormindo. Ó, o chão é lava. Quem encostar no chão, morre. É... Xanin, xanin, xanin. Neném, tá na hora de tomar a sua dedeira. Vamos dar uma andadinha. Lá, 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 lá. Tem certeza que você vai dormir na cama da cachorra? Ah, não, aqui tá ótimo. É porque a Dori tá tão confortável na minha cama que eu não quero incomodar. Ei, garotona. Eu daria minha vida por você. Você conheceu ela há 5 minutos. E aí, como é que você tá? Ai, tô mal. Tô bem pra você? Eu tô falando desse bebezinho aí. Ah, não, ela é mansinha. Não tem problema, não. Não, isso... Tem um dinossauro no seu quarto! Véi, ela tá literalmente de mochilinha. Ah, que bonitinha, né? Como é que eu... E aí, você faz faculdade de alguma coisa? Ah, achei outra barrigudinha. Ah, tudo bem. Você tá de quantas semanas? Tô com 27, e você? Ah, eu já tô na reta final já. Tô com 36. Ah, que coisa boa. E o seu é menino ou menina? É um rapazinho. Ah, o meu também. João Vitor. É. O meu é Miguel. Eu sempre soube, né? Maridão cismou que era menina, mas parece que mãe sente, né? Sente. Impressionante. Sente. Mas tô aqui fazendo umas comprinhas pro enxoval. Gente, tá tudo caro, né? Tudo. Haja bolsa. É. Não, mas você vai ver. Quando chega nessa reta final, a gente só quer que nasça logo pra gente conhecer nosso pacotinho. É verdade. É. Mas também tem que aproveitar, né? Tem. Que depois que nascer, a gente vai sentir falta do barrigão. Com certeza. É. Mas então tá, prazer te conhecer. Ai, igualmente. Uma boa hora pra você. Pra você Tchau. Também. E é isso que eles colocaram em mim? Uma roupa? Enfim. Tá mó silêncio aqui, né? Go! Ai, cansei, quero dormir. Eu te carreguei há 5 minutos. Então tá, bora pro sovaco aferir a temperatura. Isso não é o sovaco. Não! Tá, são 3 da manhã e ela acabou de ver filme de terror. Quer ver uma coisa legal? Tá! Ai, que susto! O armário está... Pera. Agora! Ai, bati meu pé, meu mindinho. Mama, finalmente, hein? Tem 7 dias que eu não te vejo, meu bem. Não adianta vir aqui a cada 5 minutos. Não vai surgir um mousse de maracujá do nada. Ela comprou um pacote com 100 gominhas de cabelo. Vamos brincar de pique-esconde? Tá tirando foto do pé. Tá bom, né? Cada um com seus gostos. Ah, agora vai tirar do... Meu Deus. Volta pro pé! Pra que essa gritaria? Caramba, eu existo mesmo. Achei que era meme. Ê, dá tchau pro tio. Tio, você pendurou ela no ventilador. E ela tá adorando. Não vai ficar com um político de estimação? É, tio, você tá atrapalhando os votos do meu casamento. Uepa! Tem um rato aqui. É meu cachorro, Bob. Seu pai é um homem bom, igual o Márcio não tem. Eu não sou a filha do Márcio. E não? Ah, você é filha do Rogério, né? A cara dele. Não. Ai, gente, vamos correr. Meu Deus, vamos parar querendo. De gritar aí? Vamos correr todo mundo. O que, que o pato falou pra pata? Ah, pronto. Vem cá. Meu Deus. Alguém me empresta dinheiro pra eu jogar no bicho, eu pago depois. Você tá me devendo há 10 anos. Eu não disse que eu pago rápido. Aí você pega o carro do tio e aposta um racha com o Pedrinho. O que você tá fazendo? Ele tem 8 anos. Ai, 8, 18, mesma coisa. Ah, você é filha do amante da Cláudia. Quê? Não, que história é essa de amante da Cláudia? Minha mãe falou pra eu não te falar da sua festa surpresa, então eu não vou falar. Fala, por favor. Fala obrigada. Nó, que merda. Que merda! Não, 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 não. Merda, merda! Isso merda, você merda, fala. Merda. Eu tenho 11 anos. Que mentira, você tem 6. Tenho 11. Não, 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 não. A tia peidou. Minha mãe falou que ela tá fazendo cocô mole. Não, não, não sou eu que tô fazendo. Aí a professora tava lá. Que isso? Ah, ela quer água. Passa a mão. Ela quer com gás. Tô de alta. Ontem meu gato sufocou e morreu. Você sabe dançar break? Sabia que a mamãe te achou no lixo? Tá, então eu vou ficar com um quarto maior. Não vai, não. Eu falei primeiro. Mas eu nasci primeiro. A mãe falou que é minha vez de jogar. A mãe tá chamando. Pra você e pra você. O dele tem mais que o meu. Me presta seu ursinho de pelúcia? Dá não. Mas você nem tá brincando com ele. Mas agora eu vou brincar. Nossa, mãe, a decoração ficou linda, arrasou. Gostou? Seu irmão que fez tudo. Ficou horrível. Eu tenho um delineador azul, você tem? Eu tenho. Mãe falou que é pra você dividir comigo.
Ela que falou. Quem é esse? É seu crush Daniel que você falou? Tá namorando. Ô, pirralha. Mamãe pediu pra você lavar a louça. Que mentira. Eu vi ela pedindo pra você, ô. Oi, Cláudia. Como é que você tá, Oi, menina? Tá bem. Cadê bem também. Rayane tá em casa, que agora só quer saber estudar. Ah, que bom. Ela sempre foi estudiosa. Sempre. Benzo a Deus. E ela tá namorando? Tá namorando. Arrumou um namoradinho. Agora só quer ficar de grude nele. Nossa, essa mãe. Fase é assim mesmo, né? E a gente tem que ficar de olho. Tem. E Vitor? Deve estar um rapazão já. Ah, Vitor só quer saber de ficar trancado dentro do quarto, nem vejo o rosto dele direito mais. É difícil, né? É. Nessas horas da saudade de quando eles eram pequenininhos. É, dá demais. Que agora já vão seguir a vida deles, né? É, menina. Não, mas tem que ser, né, boba? É o que eu sempre falo. Filho é pro mundo mesmo. Não tem como a gente ficar segurando pra gente, não. Tem que criar asas. É, agora é esperar os netinhos, né? É, daqui uns anos, não, né? Não, se bem que hoje em dia o povo não tá animando muito de ter filho, não, né? É, verdade. Ó, ah, lá, já tá me ligando. Deve estar querendo alguma coisa. Desse jeito. Então tá, bom demais te ver, viu, Boba? Igualmente. Beijo. E esse penteado igual um coqueiro é o quê? Opa, quem tá aí? É o seu soluço. Ó, não pode pôr o dedo na tomada. Ah, agora eu quero pôr. Ih, pode falar perto dela, ela não entende nada. Vocês que pensam. Cores e formas, cara. Ai, sua quenga, para de puxar meu cabelo. E ela ainda brigou comigo, eu só queria beber aquela água saborizada. A água da privada? Que susto, porra! Ai, que isso? Testando a voz, que susto. Brinca com o brinquedo que eu comprei? Eu quero brincar com a caixa de papelão. Mas ele foi R$200. Tô nem aí. Psh, passou. Só assustou. Se ela falou, tá falado, gente. Passou. Isso aqui é muito engraçado, ó. Por que que você quis parar de brincar? Porque eu tô mijando. Parquinho! Posso abrir essa caixa? Não. Vou abrir. Essa TV é touch? Nossa, seus lápis são lindos. O que tem no seu guarda-roupa? Nossa, tem um monte de doce. Posso comer um? É, o céu tá lindo hoje, né? Nem tá. É, eu também acho que não. Ah, pronto. Júlia. Oi, finalmente você vai falar com a gente. Na verdade, eu queria saber se aqui tem computador, porque jogar pelo celular é meio ruim. Oi, gente, minha mãe nem sabe, mas eu acabei de bater o carro dela. De novo? É a quinta vez esse mês. É, só que dessa vez ele caiu no rio. Pelo menos tá lavado, né? Quem quebrou o ventilador? Foi ela. Que mentira, foi você. Eu vi você quebrando. Não foi. Tia! Marcela, você ainda tentou culpar sua prima inocente. Que coisa feia. É porque eu passei em 6 federais, né? Mas como eu só tenho 15 anos, eu nem fui. Ah, vai cagar. O que você tá fazendo? Isso é bebida alcoólica? Não é nada, não. Tia, sua filha tá bebendo. Mãe, tô com fome. Quer biscoitinho, filha? Alô? Moça, seu flash tá ligado. Não tô fazendo nada, pode falar. Moça, você pode pedir pra sua filha parar de me chutar, por favor? Filha, para de chutar. Não. Ô, Neia, ainda tem frango assado? Acabou. Mas eu posso fazer um miojo, se quiser. Ah, eu quero. Opa, licença aí. Licença, viu? Rapidinho, vou no banheiro. Licença de novo. Oh, ele vai morrer. Oh, sai da frente! Licença, é que você tá no meu lugar. Ah, é que a gente preferiu sentar aqui no J910. Mas você pode sentar lá atrás no K3, porque a pessoa do K eu mandei lá pro B. Acabou o filme, né? Que filme que é? Vamos jogar pipoca nela. Presta atenção nessa parte. Essa parte é importante. Tá vendo? Tá vendo? Eu tô vendo, inferno. Ah, isso é porque você não sabe. O que sua mãe fazia na sua idade? Soraya, não. Teve uma... Alguém tá querendo garrafinha? Tô vendendo tapoé agora. Não? Perfume, maquiagem. Tem a Avon na... E a Paula que fez aquela tatuagem horrível, gigante nas costas. Oxi, tia, eu tô do seu lado. É pra você ouvir mesmo. Lindona, lacrou, tá lacrando. O que você tá falando, tia? Tô falando igual vocês, véi. Quer uma cervejinha, bem? Márcia, ela tem 7 anos. Eu comecei na idade dela, meu bem, foi seu aniversário, né? Na verdade, não. Ó, comprei um presentinho pra você. Quê? Um carro? É, não repara não que eu não tive muito tempo de olhar. Não, e eu fiquei sabendo que o vizinho da Fatinha tava com hemorroida, viu? Teve até que operar. Nossa, te peguei no colo quando você era neném, você lembra? Claro, tia. Como eu poderia esquecer? Você casou, é? Tá ganhando quanto? Quanto que sua esposa tá ganhando? O intestino tá como? Tá cagando todo dia? Mas é como você cresceu. Já tá na segunda série? Tia, eu casei ano passado. Não, nada a ver esse negócio de gay. Eles querem ser superiores a gente? Tia, mas você sabe que seu filho é gay. Não conta, não. Eu trouxe meu próprio esmalte. Tem desconto, né? Seu esmalte vai me ajudar a pintar sua mão? Não. Ah, então não. Eu quero ficar assim, ó. Só nascendo de novo. O corte ficou torto. Ficou torto porque sua cara é torta.
né? Mas se inclinar assim, fica reto. É, você vai cortar só as pontinhas, né? Claro que não. Tá falando a fofoca muito baixo. Fala alto aí. E olha o que chegou aqui no salão. Esse shampoo maravilhoso. Ah, é esse que você usa, né? Não. Tem horário amanhã, 2h30? Amanhã não tem horário nenhum. Tá tudo cheio. Ah, então pode ser amanhã às 3. Amanhã não tem. Então marca amanhã às 5h30. Você é burra ou o quê? O quê? A maquiagem que eu faço é muito melhor. Então veio pra quê? Me fazer passar raiva? Já parou de filmar? E lembrando que eu não faço milagre. Queria essa maquiagem. É que eu vou numa festa infantil. Quer roubar o emprego do palhaço da festa? Ô, alguém tem grafite 05? Tô fazendo trança no cabelo da Duda. Você quer que faça no seu? Não, sério. Quem peidou? Cheirão de ovo podre. Alguém acorda a colega ali, por favor? Laura. Laura, bom dia. Aí educação física vai ser aqui na sala. Cala a boca pra gente descer pra quadra. Mari, enche minha garrafinha, por favor. Daí. A minha também, por favor. Claro. Mari, aqui também, ó. Não, gente, calma aí. Se a prova for em dupla, vai comigo. Professora, desliga o ventilador, tá mó frio. Ah, não. Mas eu tô com frio. Então põe sua blusa. E por que você não tira a sua? Porque eu não quero. Depois dessa aula é o quê? Show, a professora quer falar, ó. Você tem bala, me dá? Eu não. Eu vou falar pra professora. Professora... Não, mas vocês sabiam que, tipo assim, hoje, agora, meu olho tá azul, né? Mas ele varia muito. Tipo assim, tem dia que ele tá mais esverdeado, assim. Tem dia que até tá mais puxado, assim, pro mel. É, depende muito. Depende do ambiente que eu tô. Até da roupa que eu tô vestindo, sabia? Eu acho que dá, tipo, uma reflexão. É, amiga, é que a gente tá falando do trabalho de matemática.